Gente, eu sou a Tata, estou aqui com o meu cabelinho novo. Vocês viram? Gostaram? Vocês já tinham visto? Se você ainda não viu, é porque você não me segue lá no Instagram. Não esquece de me seguir, o meu arroba é esse aqui. Se você não me segue lá, você também nem ficou sabendo que esses dias eu fiz uns stories pedindo para vocês me falarem coisas que vocês supõem sobre mim, para poder fazer aqui no YouTube aquela tag suposições sobre mim. Não sei se vocês viram, eu vi várias pessoas fazendo e eu fiquei pensando, cara, muito legal, acho que eu vou fazer. Porque eu acabo fazendo muitos vídeos de conselhos ou de conversinha com vocês, mas eu quase nunca fico falando muito de mim, né? E eu acabei vendo que vocês estavam fazendo muitas perguntas físicas, então eu resolvi fazer uma coisinha um pouquinho diferente. Essas suposições sobre mim vai ser um suposições sobre o meu corpo. Eu vou botar as perguntinhas de vocês aqui na tela, que eu quero que vocês apareçam nesse vídeo e dividam tela comigo. Então, a primeira pergunta é do Gabriel. Não é pergunta, né? A primeira suposição. Acho que você tem um piercing no umbigo. Gabriel, eu tinha piercing no umbigo quando eu era adolescente e agora eu não tenho mais, eu tenho só um furo. Outra suposição que eu tenho silicone. Oi, tudo bom? Não, eu não tenho silicone, como dá pra perceber, né? Eu tenho minhas petiolas são pequenininhas e eu não pretendo botar silicone não agora. Não vou dizer pra nada aqui, meu Deus, jamais, nunca faria, porque, cara, a gente muda muito, a gente muda a nossa percepção de mundo a todo tempo. A gente não é a mesma pessoa que a gente era um ano atrás. Se a gente for, tá com defeito, né? Então, não vou dizer nunca, mas hoje eu estou muito feliz, obrigada. Não me incomodo, não sinto a necessidade de botar um silicone ou de fazer alguma coisa assim. Se você também tem peito pequeno, deixa aqui nos comentários, porque eu vejo muitas meninas falando: ai, Tata, meu Deus, tu não tem vontade de botar? E é uma questão, né, para as mulheres o lance do peito, porque tem uma cobrança muito grande, vinda não só dos homens, mas das próprias mulheres. Tem muita mulher que fala comigo e que diz, tipo: tá, mas por que que tu não bota um silicone? Ah, porque eu não quero. Tô legal assim. Então, se você tem peito pequeno também e sofre com isso, deixa aqui nos comentários, tá? É de academia. Então, eu gosto muito de fazer academia. Vocês sabem que eu bato muito na tecla do lance dos exercícios. Se exercitem, gente. Se exercitar faz bem pra mente, pra alma, pro coração. E, cara, não tem forma melhor pra gente agradecer o universo por termos vindo nesses corpinhos lindos do que cuidar do nosso corpo fazendo atividade física. Os médicos recomendam no mínimo 150 minutos de atividade por semana. E eu gosto muito de academia. Não vou mentir. Não sei por que, cara, eu gosto de puxar uns ferros. Eu sei. Não parece ser muito agradável, eu sei. Mas tu tem que descobrir alguma coisa que tu goste. Talvez tu. Ah, eu gosto também, tipo assim, de sair pra dar uma caminhada ao ar livre, correr na praia, andar de bike, qualquer coisa ao ar livre, eu gosto muito. Ah, eu gosto também de praticar yoga. Eu faço normalmente em casa, boto no YouTube lá um yoga, não sei do que. Então, uma dica boa pra você que tá aí, tá se achando um pouquinho sedentário, mas não tá a fim de fazer uma coisa assim que demande muito tempo, ou então que você tem que pagar uma academia, alguma coisa assim. Cara, bota no YouTube yoga para iniciantes e faz uma aulinha ali. Tem umas de 20 minutos, tem umas de meia hora, tem umas de uma hora. Escolhe uma que tu goste, pega um colchonetezinho, alguma coisa que tem aí na tua casa, um tapetinho e faz em cima aqui, ó. Melhor dica. Então, se eu sou de academia, não que eu seja de academia, eu montei um cômodo na minha casa que eu não sei se vocês lembram, mas antes eu gravava em casa, né? Agora eu gravo aqui é um estúdio, aqui não é a minha casa, eu tenho um escritório. Se você não sabe disso também, porque você não me segue lá no Instagram, não esquece de me seguir, arroba tá aqui. Então eu faço lá na minha academia. Ah, é chato, minha academia, parece que eu tô sendo muito metida, mas não, eu montei uma salinha lá e botei uns equipamentos, uns trecos lá, uns ferros pra eu puxar e eu gosto muito, gosto sim. Ó, a Mari não fez uma suposição, ela fez uma pergunta. Você já fez alguma plástica? Não, eu nunca fiz nenhuma plástica. Eu sou um pouco cagona com essa coisa de plástica. E também eu tenho uma vibe mais, ah, vamos chamar do jeito que a gente é. A gente tem que se gostar e valorizar pra gente, não pros outros. Então o lance do silicone vai de encontro a essa minha ideia. Eu não tenho nenhuma plástica. E que nem eu falei, por enquanto eu não pretendo fazer, mas talvez eu mude de ideia. Não vou botar minha mão no fogo por nada. O Ian falou: eu suponho que não tem estrias, porque eu já tenho uns pares dela. Gente, estria é uma coisa super
super natural, estria e celulite. Eu acho que não existe. Tinha um monte de gente falar, ah, eu acho que você tem o um corpo perfeito, não sei do quê. Claro que não! Ninguém tem o um corpo perfeito. O que que é o corpo perfeito? Teu corpo tem que ser perfeito pra ti, pra tu poder usar, pra tu poder fazer as coisas que tu quer. Estria, eu tenho sim, tem um pouquinho de estria no meio da perna aqui e tem um pouquinho no quadril também, que na época da adolescência, quando eu criei corpo, o meu quadril, né, ficou mais largo e aí eu tenho um pouquinho de estria ali também. Mas se tivesse em outros lugares, tudo certo, não tem problema nenhum. A tua ali só quer dizer que a tua pele esticou, então olha para tuas estrias com carinho, olha para elas com um olhar diferente, ao invés de ficar, ai, que feia, ai, que não, é uma marca que significa que aconteceu aquilo na tua vida. Eu olho para as minhas ali do quadril, já fui muito noiada com elas, tive que, nossa, pensar muito para tentar me desconstruir em relação a isso. Em relação a tudo, né? Quando a gente é adolescente é um inferno. A gente odeia nossa barriga. Eu sempre tive perna grossa, eu odiava minha perna grossa, achava que as outras meninas tinham a perna magrinha e era mais bonito, e o que que eu vou fazer? E eu, quando eu era criança, eu era uma criança gorda. Aí quando eu fiquei um pouquinho, não na adolescência, mas tipo assim, com meus 10, 11 anos, eu cresci um pouquinho mais. E aí eu já não era mais gorda. Então, associar criança com gorda, eu acho que é um pouco pesado, sabe? Eu acho que nessa fase a gente não tem que estar ligando pra esse tipo de coisa. Eu lembro que eu tinha várias paranoias na minha cabeça com isso, mas hoje eu lembro que, cara, eu tinha 6 anos, sabe? O que que eu tava me preocupando com isso? Eu acho que não existe esse lance de acima do peso pra crianças, e pra adultos vai da cabeça da pessoa. O peso ideal, quem decide é você. E se você tem estria, tá tudo bem. Tenho sim, tenho muita celulite, tenho estria, tenho tudo. Cara, normal. Muito normal. Celulite mesmo, celulite é uma coisa que toda mulher tem. Olha aqui pra mim, toda mulher tem ou vai ter. Se você tá aqui me olhando pensando, ai, Tata, eu não tenho, um dia você vai ter, é impossível. Só se tu conseguir fazer uma alimentação perfeita, só se juntar tudo, né? Tu tem uma genética perfeita, uma alimentação perfeita, com a pele perfeita, aí tu não vai ter. Mas é muito raro alguém não ter, é muito raro. Então, quando tu olhar aí pra tua celulite, pra tuas estrias, pensar, nossa, que feio, ou nossa, por que que eu tenho isso? Lembra que todas as mulheres têm. A gente só dá um jeitinho de disfarçar aqui, disfarçar lá. E, cara, quer saber? Ninguém liga. Cada vez eu disfarço menos. Eu queria que vocês fizessem isso também, sério. Suponho que você sempre use maquiagem nos vídeos. A Maria Clara falou: verdade, verdade, verdade. Eu tenho até. Ah, não, eu tenho uns 2 ou 3 vídeos aqui no canal. Eu vou até procurar. Se eu achar, eu coloco algum deles aqui no card. Que eu tô sem maquiagem, mas. É raro, normalmente eu tô maquiada nos vídeos, mas a maquiagem é uma coisa que eu vivia numa briga constante com ela. Teve uma época da minha vida que eu só andava de maquiagem, eu não queria que ninguém me visse sem maquiagem, eu me sentia muito insegura e tudo mais. Aí depois eu pensei, quer saber? Eu não preciso disso, e eu fiquei tentando ficar o máximo possível sem maquiagem. Só que eu me dei conta que eu passo maquiagem porque eu gosto, é um cuidado que eu tenho com o meu corpo. Assim como eu gosto de hidratar minha pele porque eu acho que ela fica mais bonita e hidratada, eu gosto de passar uma maquiagem quando eu vou fazer determinadas coisas. E tá tudo bem. E se eu não quiser passar também, tá tudo bem. Se eu quiser em qualquer lugar sem maquiagem, tá tudo bem. Eu que eu digo, eu, você, tanto faz. Mas sim, eu sempre tô maquiada nos vídeos. É bem raro eu não estar. Tá. Inclusive, se vocês quiserem, eu posso gravar vários vídeos sem maquiagem, não tem problema não. A Caroline falou: tem facilidade para emagrecer? Putz, Caroline, pior que não. Não é pior, né? Mas é que nem eu falei, como eu era quando eu era criança, eu estava sempre acima do peso, gordinha, eu me chamava de gordinha, tá? Desculpe se você é gordo e se ofende com o diminutivo da palavra. Eu sei que tem muitas pessoas aí pela causa, e não é porque eu tô diminuindo que eu tô querendo abafar o caso, o fato de eu ser uma criança, ter sido uma criança gorda, não tem nada a ver com isso. É porque eu simplesmente me chamava assim, tá? Então, como eu achava não, eu era uma criança. Acima do peso, eu nunca tive facilidade para emagrecer, não, cara. Nunca tive. Eu já tive lá minhas fases de paranoia, de fazer exercício a mais da conta, de comer a menos da conta por conta disso. Isso é muito ruim, isso faz mal pro nosso psicológico, não só pro nosso corpo, faz mal pra nossa saúde demais, demais. Cuidem da saúde mental de vocês junto com a saúde física. Quando a saúde mental não tá legal, o problema nunca tá no físico. A não ser que tu tenha uma doença e que tu tenha que fazer uma dieta restritiva, coisa do tipo. Mas o problema nunca tá no
físico, sempre tá na nossa cabeça. Então, tenta olhar pro teu físico com a cabeça mais inteligente, sabe? Tenta olhar para ele com um olhar de realmente de cuidado, de carinho, de amparo. Se eu faço alguma dieta, se eu mantenho minhas atividades físicas e faço tudo isso, é que nem eu falei, é uma forma que eu encontrei de me amar, tá dentro do meu processo de autocuidado. Esses dias eu vi um vídeo da Luísa Junqueira, sensacional, que ela falava que a gente associa autocuidado com passar creme na cara. E é realmente isso, cara. A gente associa, isso não tem nada a ver. Autocuidado é qualquer carinho que você tem consigo mesma. E o lance de cuidar da alimentação, fazer exercício físico, é o mínimo que a gente pode fazer, né? Pra agradecer ter vindo nesses corpinhos. Então, forma de gratidão mesmo de cuidar de mim e de me sentir mais feliz com o meu amor próprio me faz bem cuidar de mim. Se eu tenho facilidade pra emagrecer? Não, não tenho facilidade pra emagrecer. Inclusive, eu tenho facilidade pra engordar. E vocês? A maioria das pessoas tem facilidade pra engordar ou pra emagrecer? Eu nunca sei. Então deixa aqui nos comentários. Cara, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo assim, mais pertinho de mim. Eu gostei muito de gravar ele. Se vocês quiserem, eu posso fazer muitos outros vídeos assim. É só falar comigo lá no meu Instagram por direct. Tenho certeza que vocês vão curtir essa playlist aqui também. Se você ainda não é inscrito no canal, não esquece de se inscrever. Foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo. Tchau!